E aí, pessoal, estamos aqui de volta aqui, pessoal. E convite que a maioria do pessoal do canal queria, né? E que muitos estavam esperando também. Gente, já vou falando de início, tá? Ela não é nova, tá? É uma Glock, tá? É um Airsoft, uma arma de brinquedo, tá, gente? Pra quem não sabe, né? Tem muita gente que entra aí no canal, vê, né, as modificações que eu faço, aí acha que a arma é até de fogo, cara. Não é, eu não mexo com arma de fogo não, tá, gente? E nunca vai ter aqui vídeo de arma de fogo no canal, tá? É só arma de brinquedo mesmo. É, eu comprei na mão do meu primo, né? Essa Glock G15. Eu achei muito interessante, gente. Porque ela bem dizer, tá fora de linha, cara. Ela é velha já, sabe? É, eu vou fazer... Dá pra eu fazer umas modificações nela, né? Igual aqui a janela nela, né? Se não me engano, acho que é roubado que os caras falam. Eu não sei se é isso mesmo, tá? Essa janela aqui eu vou... Depois eu vou modificar. Eu vou cortar ela, né? E prender ela lá dentro. Do jeito que na hora que puxa, ela abre. E na hora que fecha, ela fecha aqui. É, ela é toda full metal, tá, gente? Toda full metal. Muito pesada, cara. A caixa dela é essa aqui, ó. Vocês podem ver aí, ó. A caixa dela é essa aqui, muito simples, tá? Muito simples. Meu primo já tem ela, não, deve ter uns 5 anos, cara. Só que como ele não mora aqui perto, né? Não mora nem no meu estado. Eu falei com ele, se ele não quisesse, né? Ela mais eu compraria na mão dele. Então eu comprei na mão dele. Mas aí, gente, é o seguinte, vou falar dela aí agora. Ó, ela é bem simples, cara. E muito forte, cara. Muito forte. Eu tenho pesquisado aí, a Glock G15, né? Ela é, bate de frente com aquela minha, a Colt 1911 Warrior lá. O que acontece, gente, que ela não tem nada funcional. A única coisa funcional dela é o botão de release, né? Que é esse botão release. O gatilho dela é de plástico. Eu abri ela, tá? É um saco pra montar ela, cara. É, ela não é igual aquela minha, não. Que só tira o grampinho aqui e ela já sai. Essa aqui, se ela fosse de verdade, ela era só puxar essas duas travinhas aqui, tá vendo? Essa e essa. Você puxa pra baixo e puxa assim pra frente e já solta o slide. Mas é igual aí, ó. Full metal, tá, gente? É toda full metal. Eu vou descolorir só essa parte de cima dela. Vou deixar cromado aqui, tá? E cromado mesmo. Não vou deixar igual aquela minha outra, não. Vou pintar ela de cromado mesmo. E o resto eu vou deixar preto. Uma coisa que eu gostei muito nela, gente. Muito, muito mesmo, cara. Eu achei muito interessante é o pente dela, cara. O pente dela... Olha pra vocês verem aí, ó. O pente dela, cara, parece muito de verdade, tá vendo? Só que quebrou aqui, tá vendo? Como ela é usada, né? Parece que caiu e quebrou. Depois eu vou fazer um... Com dura epóxi mesmo, assim, uma pontinha aqui pra segurar as bibis. Eu não tenho bibis, tá, gente? Não tenho bibis. É... Pra testar aí pra vocês. Eu só tô mostrando a minha arma. Ele vem com peso dentro dele, tá vendo? É... Ele é todo de metal, muito, achei um ponto muito positivo nele. Igual que ela tem até encaixe para lanterna, acho muito legal o Glock, né? Olha para você ver aí, tem encaixe para lanterna aqui, ó. Você pode encaixar a lanterna, o laser, né? E assim, ela não para, tá, gente? Para, ela não para assim também. Eu vou ver se eu consigo fazer ela travar, sabe? Igual aquela minha outra lá, que é bem, eu acho bem bacana ela travar assim para trás. Muita gente fica falando da ponta laranja, cara. Vem um cara no meu canal, pessoal, que ele ficou falando assim, ó. É, eu não sei se é cara, menino, não sei, não importa. Ele falou assim que ia me processar, me denunciar pra Polícia Federal. Porque eu gravei um vídeo e lá atrás tava aparecendo o Airsoft lá, né? Aí ele achou que, deve até achar que é de verdade. E mesmo se fosse de verdade, qual é o problema disso, cara? Entendeu? Eu tô fazendo apologia, eu queria fazer essa pergunta. Eu tô fazendo apologia ao crime? Se você fazer apologia ao crime, ficar tirando foto lá, insinuando, ameaçando polícia, cara, já era pra eu estar preso um tempo. Esse aqui, pessoal, na verdade, ele é meu terceiro Airsoft. Eu tinha uma antes daquela minha Colt 1911, cara, entendeu? Eu modifiquei ela todinha, mas na época não tinha canal, entendeu? Eu tava com o quê? 18, 19 anos na época. Eu tô com 22, agora eu vou fazer 23, entendeu? Mas, gente, se fosse pra ser preso, já teria sido preso um tempo, cara. Igual eu falo, eu tiro a ponta, entendeu? Eu tiro a ponta laranja, cara. Por quê? Eu só deixo a arma dentro de casa, cara. Se eu for de transportar, sair daqui e lá pra casa do meu avô, por exemplo, ou pra minha casa, entendeu?
Se eu sair de casa com ela sem a ponta laranja, caralho, eu tô errado, mano. Você não pode sair da sua casa, entendeu? E não pode apontar arma pra vizinho também. Entendeu? Essas coisas, cara. Muita gente não entende isso aí. Agora, se a arma só fica dentro do seu quarto, você não sai com ela pra nada, só fica de enfeite, ou então só fica guardada, só pra você brincar, qual o problema nisso? Qual polícia no mundo vai invadir a sua casa e falar: sua arma tá sem ponta laranja? Polícia não pode invadir a sua casa, cara, sem mandato, a não ser que você for um criminoso, entendeu? Mas é isso aí, cara. É uma dúvida aí que eu queria esclarecer de muita gente aí. Eu tiro a ponta, velho. Mas se eu for sair com ela de casa, eu volto, coloco ela de novo lá, entendeu? Saio com a nota fiscal, entendeu? Com a caixa dela, tudinho, identidade. É igual minha carabina. Quando eu levo ela lá pro sítio da minha tia, que você já viu o vídeo aí, né, no canal. Quando eu levo minha identidade, CPF, a nota fiscal da carabina e a maleta dela, eu levo dentro do carro. Se eu for parar na Blitz, não tem nada a ver, não tem problema nenhum. Eu apresento pra vocês a nova Airsoft do canal aí, tá? Eu vou, todas as modificações que eu for te fazer nela, eu vou trazer aqui pra vocês, tá? É, peso, gente, eu acho que eu nem vou mexer no peso dela, que ela é muito pesada. Ela parece, pesa cerca de uns 650 gramas, tá, gente? Acho que é 650 gramas, 580 gramas, eu não sei ao certo. Mas eu vou colocar na descrição aí certinho, tá? O peso dela aí e a potência dela, cara. 240 FPS, tá? É muita coisa, cara. Tipo, pra um airsoft de mola, né? Tipo, parece pouco, cara, mas sapeca, mano. Sapeca, entendeu?